Gente, uma família de caminhoneiro desaparecido recebe a pior notícia. Depois de três dias sem que se soubesse do destino do trabalhador, infelizmente ele foi encontrado morto. Estava com as mãos e os pés amarrados. Vamos ver. Este foi o último áudio e a última foto que Valtson dos Santos enviou para a esposa às 10h36 da noite no dia 8 de fevereiro. Depois disso, Valtson desapareceu. A mulher não teve mais respostas ou notícias do marido. É, acho que eu vou descarregar aqui, caçar um lugar, tirar um xilo aí. E amanhã, madrugada, nós sobe, sobe moendo tudo. Waldson é caminhoneiro e saiu do Rio Verde de Goiás com destino a Guarulhos, São Paulo, para descarregar uma carga de grãos. O GPS do veículo dele aponta que ele saiu da empresa, pegou a BR-116, mas em um determinado ponto fez o retorno na rodovia e parou em um trecho. A partir daí, um mistério. As buscas começaram Valtson e a família são aqui de Maringá. A esposa veio até a delegacia da Polícia Civil, onde também informou o desaparecimento do marido. No dia 10 de fevereiro, outra notícia: o caminhão de Valtson foi encontrado nas margens da rodovia da BR-116. Estava abandonado, a cabine toda revirada, mas ele, até então. Não havia sido localizado. No dia 12 de fevereiro, a família recebeu a notícia. Walton teria sido encontrado, sem vida, às margens da BR-116. O homem estava com as mãos e os pés amarrados. Segundo a polícia, o corpo encontrado é pardo, com idade entre 35 e 45 anos, e estava vestindo uma bermuda jeans azul e uma camiseta vermelha. A família teria feito reconhecimento através de fotos e pelas tatuagens. Não foi Identificado nenhum ferimento devido ao estado avançado do corpo. Uma perícia deve apontar agora a causa da morte e confirmar a identificação. Em contato, a família de Waltson, em Maringá, preferiu não se manifestar sobre o caso. Você imagina a tristeza, né? Você sair à procura de alguém e três dias depois você obter a informação de que aquela pessoa que você procurava não mais tem vida. Quando nós temos aqui o quadro Aonde Está Você, a gente sempre teme que ao final a gente encontre, mas não com vida. Aqui, provavelmente, o que nós, um latrocínio? É provável que sim.